E o Internacional, infelizmente, o Valencia, que é bom jogador, ele perdeu mais um gol de cabeça sozinho na frente do goleiro. Na estatística, ele é o segundo que mais perde no mundo. Não sei se ele é o segundo que mais perde no mundo. Agora, de cabeça, é uma catástrofe. Ele perdeu outro gol de cabeça. O Valencia me lembra muito, não pelo futebol, porque ele é muito melhor. Renteria. O Inter tinha um centroavante que fazia gols, mas perdia muitos gols. Chamava-se Alexandro. Não. Perdia muitos gols. Guardada a diferença futebolística. Então eu vou te falar de um que vocês não viram jogar. Mas foi campeão da América. O Internacional teve, há muitos anos atrás, um atacante chamado Alfeu, irmão do Kim. O Alfeu era tio do grande Alcindo, centroavante do Grêmio, talvez o maior. São tudo dessa região nossa aqui. Esse Alfeu, ele perdia gols inacreditáveis. Em compensação, fazia um garelo de gols. Era um grande atacante daquele time do Internacional que quebrou a sequência do Grêmio na década de 50 e 60, onde o Grêmio ganhou 12 ou 13 campeonatos em 14, enfim, o Grêmio foi pentacampeão e depois foi heptacampeão, ganhou 12 campeonatos em 13. E o time que quebrou essa hegemonia tinha esse jogador que realmente se caracterizava por isso. Ele era muito bom atacante, mas ele perdia gols. Mais velhos que estão nos assistindo... Mas voltando ao goleiro, professor... Eu não perco o gol porque eu tenho o faro do gol, professor. O nosso...